Olá, os Amigo. amigos que acessam o canal, que é o Adi. A gente vai fazer agora um unboxing de um cartão. Eu eu acho que deve ser o cartão do C6. Um dos Blacks, porque eu pedi os dois, né? Eu pedi os dois Rainbow, que é os cartões arco-íris. O novo cartão do Banco C6. Vamos logo abrir, que eu estou muito curioso para ver se é mesmo. Eu estou achando que já é o do meu irmão. Porque o meu eu pedi depois do dele. Primeiro eu pedi o dele e depois eu pedi o meu. É, tá vendo? O cartão do Banco C6. Continua na mesma mesma embalagem, né? Que o Banco C6 usa para os cartão dela. Atrás, como é? Vamos ver, né? Tô bem curioso para ver esse cartão, né? Sus suspense. Caramba, como é bonito o cartão, viu? É muito bonito. Ó, só um pedacinho dele, ó. Ele é black, tá? É lindo demais o cartão. Eu acho que é o do meu irmão. Então, eu já vi, é o, Eu tô esperando dois cartões, né? Esse aqui é o meu. Veio um pouco... Um pouquinho arranhado do lado de cá. É, é bonito. Vou tirar ele daqui. Esse é o meu, não é o do meu irmão. Eu não sei por o do meu irmão atrasou. Eu esperava fazer os dois igual. Porque o do meu irmão foi pedido antes. Antes de usar, acesse o app e desbloqueie o seu cartão. É o que tem aqui dentro da embalagem, tá? Então vamos lá. Vou deixar ela aqui um cantinho. Vou trazer o cartão aqui mais para perto para vocês. Aqui em cima ele tem Carbon Black aqui, ó. Meu cartão já veio um pouco arranhado aqui. Infelizmente aqui desse lado veio um pouco arranhado. Pronto, é isso aí. Vou botar ele aqui. É o meu, não é o do meu irmão? Eu não entendi porque o do meu irmão não veio junto. Pronto, esse é o novo cartão do Banco C6, o Rainbow, né? que é o cartão que furta as cores, né? Tipo as cores do arco-íris, como eles falavam lá. Ele aí para vocês ver como como ele é, né? Ele é bem bem assim, bem brilhoso, né? Eu vou botar depois os cartões juntos para vocês ver os dois juntos. Está ele aí numa posição bem estratégica para vocês ver melhor. É legal. É legal o cartão bonito diferente né Vou botar o outro cartão Black para vocês ver como é ele dependendo da posição que ele fica ele fica com tonalidades diferentes. Pronto, esse é o C6. Carbon Black Rable, que é o cartão arco-íris. Aquele cartão que eu fiz o, os vídeos falando para vocês que aconteceu. O do meu irmão ainda está vindo porque a gente pegou dois. A gente pegou dois desses, então o do meu irmão ainda está a caminho. Eu pensava que esse fosse o dele, porque o meu pedi depois do dele. Então, no caso, o dele chegaria primeiro, né? Mas no caso o meu chegou primeiro. Vou pegar o Carbon para vocês ver a diferença. Pronto, botei os dois juntos para vocês verem, né? O, o Carbon, que é o preto. E o Rainbow, que é o cartão arco-íris, né? Do C6, tá? Os dois juntos aí. Ele furta a cu, tá, gente? A cu dele não é parada, não. A cu dele se movimenta, uma cu com movimento. Vou acender a, a luz da câmera aqui, ó. Com a luz da câmera como fica. Eu tô gravando em 4K em 60 fps, tá? Ali em cima fica carbon black, tá vendo? E no preto fica só carbon. No preto. E como o outro ele fica furtando a cor, aí ele fica carbon black, tá, gente? Agora embaixo é a mesma coisa. O Mastercard continua é, prateadinho, né? Só que o daqui é preto. O daqui, a cor é diferente. É como se fosse um rosinha, assim. A luz desligada da câmera. Você vê bem os detalhes, né? Do cartão. O do meu irmão ainda está chegando. Vou o... o dele foi pedido antes do meu. Tá aí, quem gosta de um cartão... Assim, cheguei, né? Que apareça. O o cartãozinho do C6 é bem, cheguei, tá? Vou com a câmera o flash ligado, ó, como eles ficam, né? Tô gravando numa super resolu resolução, tá, gente? Deixar um tempo para vocês verem, já vou dizendo. Eu tenho parceria com o PagBank. Quem quiser alguma máquina do PagBank, é só acessar os links que eu deixo no canal, executar sua compra e é ser feliz. Moderninha Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Moderninha X também. São seis máquinas do PagBank. Eu também deixo o link aí da máquina c 6 p que é do C6Bank. Deixo o link da máquina. Mercado Pago pontos Esmático, câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. E quem quiser as máquinas, é só acessar os links que eu deixo executar essa compra e ser feliz. Obrigado a todos que compram as máquinas do meu perfil. Obrigado a todos que se inscrevem no canal. Obrigado a todos que seguem o canal. Dá um likezinho, se inscreva, dá um joinzinho. Vamos em frente, coisas vão acontecendo. O cartão é bem, bem diferente, realmente. É um cartão que ele furta a cor, né? ele é rainbow, é igual a, a parte de trás do meu celular Galaxy Note 10. O meu celular também é assim, é um prata que fica modificando a cor, que a cor modifica e fica brilhoso e fica opaco, então ele é assim, ele é dessa forma. Já o Carbon, ele é todo riscadinho, é bem bonito também o carro tá? O preto. É, realmente, todos os dois são muito bonitos, né? Eu já passei muito tempo usando o preto. Eu vou usar o Rainbow, que você também pode ficar mudando de cartão, né? O cartão é bem bonito. Você pode ficar alterando o cartão, né? Porque no C6 Bank você pode comprar o cartão, né? E esse fato de poder comprar o cartão é muito legal, porque você compra... É como mudar de roupa. Lá tem outras cores, tem cores novas também, eu peguei essa também em homenagem ao motivo que o cartão foi lançado, eu achei muito interessante né? fazer essa, essa homenagem também né? e trazer para o meu canal um cartão assim tão especial, tão bonito, né? Então eu gosto sempre de trazer os lançamentos, eu queria ter botado os dois aí, os dois Haber, né? Mas o do meu irmão Pedi primeiro e não chegou. Eu Acho que chega depois. Alguma coisa aconteceu com o do meu irmão que era para ter chegado antes, mas a qualquer momento chega, tá lá. E quem quiser, é só pedir no aplicativo a segunda via do cartão. Se você quiser ter uma nova experiência com o cartão, é 20 reais. Uma segunda via do cartão. O cartão é bem brilhoso, tá? Ele é bem diferente, bem diferentão mesmo. Atrás eu não mostro porque aquelas coisas aqui em cima você vê que vem carbon black. Né? Muito parecido com... O outro só tem Carbon. O outro preto só tem em cima Carbon, né? Mas o Rainbow tem Carbon Black, tá? Porque como o preto... Ele já indica até... Essa, essas... Esses quadradinhos aqui do que parecem tecido do cartão Black. Então ele já indica que é Carbon, né? Que é referente a Carbono, né? Então, por isso... Que ele não precisou colocar... Que seria black carbon black aí botou só carbon, mas o, o novo cartão veio com esse efeito, né? Achei achei super legal agora usar, né? Vamos usar desfrutar um tempo quando eu quiser eu mudo de novo, mas como é novo lançamento, lançou agora. É tão novinho, vou usar e vamos em frente. Aqui, ó. Esse daqui o nome é prata e esse aqui o nome não ficou prata porque o cartão brilha muito. Então, os detalhes dos nomes ficaram em branco para que pudesse aparecer. Que se botasse prata, os nomes não aparecia. Porque o cartão ele é furta cor, é muito brilhoso. Então, o fato dele ser desse, de, nesse formato aí, se botasse os nomes C6 Bank brilhoso e Carbon brilhoso, não aparecia. Porque em si o cartão é muito brilhoso. É só acender a luz que vocês percebem, ó. Muito brilhoso. Bom, e botei um pouco mais distante para vocês ver a diferença também agora. A gente encerra o vídeo, né? Então mudei aqui outro ângulo, né? Fui mudando ângulos para que vocês pudessem ver o cartão paradinho, né? A beleza dele. Sim, aí tá. Vamos encerrar aqui. Tá aí o lindo cartão C6 Bank Carbon, né? um cartão realmente bem diferente. Se inscreva no canal, dê um joinha. Estamos juntos. Comenta o que vocês acharam. Tchau, tchau.